Oi, gente, tudo bem? E aí, como vocês estão? Eu sou Emily de Oliveira, pra quem já me conhece. Oi? Pra quem não me conhece, esse canal aqui é um canal onde eu falo sobre experiências de vida, coisas que possam te ajudar, assim como ajudaram a minha vida. Então, antes de começar esse vídeo, já se inscreve aqui no canal, aqui, deixa aquele like, deixa um comentário aqui depois que você assistir. Para você me falar o que você achou desse conteúdo, tá bom? Hoje eu quero falar um pouquinho com vocês sobre a questão da nutrição e a depressão, né? A ansiedade, os crises de pânico e coisas do tipo, coisas que afetam o nosso emocional, que está inteiramente ligado ao nosso físico, à nossa nutrição. E eu digo isso por experiência própria, ok? Não é o seu emocional que está pedindo socorro, mas é o seu corpo que está pedindo socorro. Não é questão de mudar a situação. A situação pode ser complicada, mas se você estiver com seu corpo desnutrido, você não vai conseguir produzir, seu organismo não vai produzir os hormônios certos para que você tenha equilíbrio para lidar com qualquer situação na sua vida. Vocês já viram pessoas que passam por situações realmente difíceis e conseguem passar por elas da melhor maneira possível, sem se desesperar, sem sofrer excessivamente por aquela situação? O que será que tem de diferente dessas pessoas para as pessoas que às vezes têm problemas que aparentemente são pequenos e que às vezes nem têm problemas e sofrem com transtornos de ansiedade, com preocupações excessivas, síndrome do pensamento acelerado e insônia, depressão, tristezas que parecem que não fazem sentido ou parecem não ter motivos. A diferença entre essas duas pessoas não é a situação que elas estão vivendo. Não é porque umas são mais fracas, outras são mais fortes. Na verdade, isso se chama falta de nutrientes suficientes. Uma tem um bioma intestinal bem nutrido, bem equilibrado. E essas pessoas têm as suas emoções equilibradas, hormonalmente falando. A outra, que sofre, que passa por situações de crises difíceis de lidar emocionalmente, internamente, que exportam isso para fora e muitas vezes a pessoa não entende. Às vezes, muitas das vezes, na maioria das vezes, culpa as situações, culpa as circunstâncias, culpa as pessoas que estão do lado, culpa a necessidade emocional. Muitas vezes come excessivamente. Isso se chama desnutrição. O nosso intestino, ele é considerado nosso segundo cérebro, não por uma simples forma que ele tem, que é lá embramadinho, como é o cérebro. Não é só por causa disso. É porque ele tem uma ligação fortíssima com a nutrição. O nosso cérebro, ele é literalmente interligado com o nosso intestino. Isso parece difícil de entender, né? Mas eu não quero que você entenda sobre ciência, porque eu estudei muito para entender essas coisas e eu sei o quanto é complexo. Eu só quero passar para vocês aqui a minha experiência, o tanto e o quanto que eu tive que estudar e que vivenciar para chegar até aqui hoje e dizer que com a graça de Deus e com o conhecimento eu venci a depressão e estou aos poucos vencendo as crises de ansiedade e aquelas preocupações excessivas, os pensamentos acelerados com a nutrição. Por que que eu digo isso? Por experiência própria. Quando eu não tomo as minhas vitaminas, não tomo os meus suplementos que me fazem ter um intestino saudável, quando eu não me alimento de forma que o meu intestino ele seja bem nutrido, que meu corpo ele seja bem preparado, bem equipado para funcionar direitinho, eu tenho recaídas de síndromes de ansiedade, pensamento acelerado, preocupações excessivas. Eu fico emocionalmente instável. Tudo e qualquer coisa que possa ser mais simples, ela
afeta emocionalmente de uma maneira mais forte. E por que que eu falo isso para vocês? A nutrição, ela é muito importante. Em mim eu percebo isso. Literalmente, é mudar da água para o vinho. Quando eu estou me nutrindo direito, tomando as vitaminas certinho, fazendo os exercícios físicos, cuidando do meu organismo em tudo que ele precisa para estar bem, pode passar a situação mais complicada, mais difícil, o problema e o enfrentamento mais delicado, mais difícil de lidar. Que eu consigo passar por ele de maneira calma, equilibrada, de maneira que eu faça tudo da melhor maneira possível, entendeu? E quando isso não acontece, qualquer coisinha mínima, uma coisa aqui que não deu certo, alguma coisa que... qualquer coisa vira uma coisona. Eu gostaria de falar com vocês sobre quais são as vitaminas que eu utilizo hoje, depois de muitos estudos, tá, gente? Isso aqui não foi coisa da minha cabeça. É leitura de muitos livros que eu tive até que traduzir, porque só tinham em inglês, tá bom? E videoaulas de mais de 3 horas de médicos nutrólogos, não só um, mas vários médicos falaram sobre o mesmo assunto. E vendo tudo isso, eu fui anotando essas dicas, fui anotando essas orientações e coloquei isso em prática na minha vida, porque ninguém quer, ninguém. Ai, eu quero ficar na doença. Gente, ninguém quer ficar doente, ninguém quer se sentir mal, ninguém quer ter crise de pânico, ninguém quer ter crise emocional, ninguém quer ter crise de ansiedade, ninguém quer viver preocupado excessivamente, ninguém quer ter os pensamentos acelerados. Todos nós desejamos o equilíbrio e a saúde e a felicidade e a alegria em todos os momentos e em todas as áreas da nossa vida. E se nós estivermos bem, nós somos interligados, corpo, alma, espírito, tudo numa engrenagem só. Por que que o Espírito Santo fala para nós cuidarmos do templo do Espírito? Ele não está falando somente das nossas emoções ou pensamentos. Ele está falando do todo. Se nós não tivermos um organismo saudável, nós não vamos ter emoções e pensamentos saudáveis. Você entende como é complexo e interligado tudo isso? E além de estudar a palavra de Deus sobre esse assunto e estudar a ciência, a medicina que fala sobre como melhorar esse tipo de situação física e emocional e espiritual, que está tudo interligado, eu comecei a tomar várias vitaminas que me fazem muito bem. E essa é a parte chave desse vídeo. Essa é a parte mais importante que eu quero que você guarde na sua cabecinha. Nós precisamos de nutrientes. Na nossa rotina, no nosso dia a dia, até na nossa alimentação, por mais equilibrada que ela seja, a gente não consegue mais absorver tudo o que o nosso corpo precisa. A gente precisa suplementar. Isso é necessidade do nosso fisiológico. E hoje eu quero mostrar aqui para vocês e falar sobre quais são as vitaminas e as suplementações principais que eu consumo, quais são os alimentos que eu consumo, que me fazem ter equilíbrio na saúde, para que o meu corpo produza os hormônios necessários para eu ficar bem fisicamente, para que o meu organismo produza bons hormônios, para que as minhas emoções, os meus pensamentos estejam equilibrados, estejam todos saudáveis e que eu possa viver uma vida tranquila. Apesar, o mundo pode estar explodindo aqui dentro, a paz. Muitos perecem por falta de conhecimento. Vamos então às vitaminas em primeiro lugar. Quais são as principais vitaminas que eu tomo hoje? Vitaminas e algumas são hormônios, né? A D3 é uma das principais. A vitamina D3 é o colecalciferol. Eu trouxe aqui até minha sacolinha que tá as minhas vitaminas. É melhor tomar vitamina do que remédio. Então, põe isso na sua cabeça. É melhor nutrir o seu corpo do que se entupir de remédios que só te fazem mal. Começando pela vitamina D3, ó, essa daqui. Eu não vou mostrar marcas, tá? Porque não faz diferença. Ó, essa daqui é a vitamina D3, colecalciferol. Essa é de 5.000 I por unidades, mas você pode consumir até 50.000 I por unidades, dependendo aí da orientação que você receber, tá bom? Isso aqui não é
Mais uma vez, frisando, isso aqui não é um receituário médico. Eu estou simplesmente mostrando para vocês a minha experiência e como eu me cuido, tá bom? Olha só, a minha tá até aqui, meio pela metade, já tomei bastante. Preciso até comprar uma outra nova, que essa aqui já tá acabando. É a vitamina D3, colecalciferol. É uma das vitaminas super importantes, tá? Que regulam e fazem parte do processo de inúmeras reações no nosso corpo. Vitamina D3, colecalciferol. Guarda aí na cabeça. Outra coisa é o selênio, o zinco, tá bom? Muito importante. A vitamina B3 também é uma vitamina muito importante. Todas as vitaminas do complexo B. Eu tenho aqui também a vitamina C. Gente, são todas, tá? Não adianta eu falar pra você. Tem as principais, que é o ômega 3, vitamina D3, magnésio, zinco e vitamina B3. São as 5 prioritárias, tá bom? E os probióticos, ok? Vamos falar sobre as vitaminas que eu tenho aqui. Ó, aqui é mais um vidrinho de vitaminas. Esse aqui é manipulado, tá? Esse aqui eu vou falar pra vocês o que tem nele. Ó, tem vitamina C, vitamina E, magnésio, selênio, zinco, cobre, manganês, metilfolato, que o metilfolato, ele é ácido fólico transformado numa substância que ajuda o seu corpo a absorver mais fácil, tá? É o metilfolato. Metilcobalamina, tem colina, tem manganês, tem cobre, tem tianina, vitamina B2, vitamina B3, vitamina B6, tem o ginkgo biloba, que é muito bom. O colecalciferol, de novo, que é a vitamina D3. Vitamina K2, que é muitíssimo importante também. Anota essas vitaminas aí, tá bom? O beta-caroteno, coenzima Q10. São vitaminas, gente, que fazem um benefício gigantesco. Eu vou espirrar. Aleatoriamente. Ah, quem chegou aqui, fala saúde aí pra mim. Vamos lá, o que, que tem mais aqui? De vitaminas importantes, ó. Essa daqui tem também outras vitaminas, o ferro, o cromo, a riboflavina, tá? E o colesterol. Chegamos numa questão polêmica. Colesterol. O nosso cérebro, ele é feito 70 a 80% de colesterol. Sabia disso? Colesterol não é seu inimigo, ele é seu amigo. É um mito e uma mentira que te contaram, que tem que tirar isso da sua cabeça. Eu tomo vitamina que tem colesterol. Vou te mostrar aqui, ó. Ó, colesterol. Acho que não vai dar pra ver, a câmera não vai focar. Mas tem colesterol na vitamina, gente. Colesterol não é inimigo, tá? Ele é amigo da sua saúde. Ok. De vitaminas e o ômega 3, que eu guardo na geladeira, porque o ômega 3, ele não pode pegar calor. Então, o ômega 3 fica na geladeira. Alimentação. Primeiro de tudo, pra gente vencer esse quadro, é tirar o vício do açúcar, né? O açúcar, ele é muito difícil. E eu tenho muita dificuldade de tirar o açúcar. Mas todo dia eu tento. Todo dia. Por mais que seja difícil, eu tento. É, no café da manhã, diminuo a quantidade de açúcar. Compro açúcar demerara. É, procuro, às vezes, comprar o xilitol. Ele é um pouco caro, mas vale a pena, né? Porque ele dá aquela adoçada sem ter o pico de insulina que o açúcar dá, que é coisa para outro vídeo, ok? Falar sobre insulina é coisa para outro vídeo. É, o que mais que muda? A gente excluir ou tentar ao menos amenizar muito o consumo de farinha branca, do trigo. O glúten, gente, ele é um inimigo da saúde do intestino gigantesco, porque ele causa buracos, literalmente, no intestino. E essa impermeabilidade, que falta de permeabilidade, né? O intestino, ele fica impermeável. Ai, gente, é difícil, porque passa fezes pro sangue, literalmente. O glúten, ele causa buracos no intestino, que faz com que o seu intestino espirre micropartículas de líquidos das fezes para o sangue. Imagina isso. E aí você cria uma infinidade de alergias, intolerâncias e doenças autoimunes. Gente, não tem pra onde correr. O glúten é um inimigo. Infelizmente, não dá. Por mais que seja gostoso aquele pastelzinho frito da feira, por mais que seja delicioso, uma bolachinha, um pãozinho,
Gente, isso faz um mal que não vale a pena, sabe? O prazer momentâneo não compensa a doença prolongada que isso pode acarretar para a nossa saúde. Então, o glúten é uma das coisas que a gente tem que eliminar, assim, de uma maneira bem drástica. Se possível fosse, se a gente tivesse essa força de vontade e essa decisão bem forte que muitas pessoas têm, mas não a maioria, infelizmente, a gente deveria excluir o glúten da nossa vida. Outra coisa que faz muito mal, essas são as duas principais. Se a gente tirar essas duas coisas da nossa alimentação, o glúten e o açúcar, isso já vai fazer uma mudança astronômica na nossa saúde, literalmente. Refrigerante. Refrigerante também é péssimo, porque ele acidifica o sangue. Consequentemente, vai acidificar o intestino e aí vai aquela bola de neve de inúmeras doenças acontecendo, inclusive o câncer. Então, essas são as mudanças que eu tento diariamente fazer na minha vida, que eu já venho fazendo isso há muitos anos. Até eu entender o meu corpo, até eu entender o que eu estava sentindo, e estudando e assistindo muitas aulas e entrando no Google Tradutor para traduzir livros que só tinham em inglês que eu queria ler. Enfim, gente, foi muito tempo para me chegar até aqui e dizer para vocês que o que está funcionando para mim não é remédio para depressão, o que me faz me sentir bem, saudável, feliz, equilibrada para lidar com as minhas emoções e com as situações que a vida me traz, não é remédio, mas é sim suplementação e equilíbrio ao máximo que eu consegui na alimentação. Isso tem me ajudado, isso tem feito a diferença na minha vida. Existem muitos tópicos para a gente falar sobre essa questão, mas hoje eu quis trazer esses, que são os mais importantes. Eu espero de coração que se você sofre com isso, você pegue um papel e uma caneta e anote essas informações. Pesquise, pesquise. Eu posso te indicar alguns médicos, como o Dr. Juliano Pimentel, o Dr. Zancan também. Como que é o nome dele? Urunol Zancan, que é um médico maravilhoso também, que fala muito, muito bem sobre isso. Existem vários artigos científicos que falam sobre essas coisas que eu estou falando aqui para vocês. Mas eu quis simplificar para que vocês entendam de uma maneira simples, porque até você ler tudo isso, mas se você tiver curiosidade, isso é bom. Busque informação, estude, vá atrás. Não fique somente pelo que as pessoas falam. Você não tem que acreditar no que eu estou falando. Vá atrás de informação, se informe. Conhecimento nos traz liberdade, para a gente não se aprisionar em nada, em jugo nenhum, sabe? Que a gente possa ser livre por inteiro. Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado. Eu espero que você consiga sair dessa situação, porque se você chegou nesse vídeo, provavelmente você está procurando uma solução para o seu problema. E posso te dizer, vai dar tudo certo, vai ficar tudo bem, tá bom? Se cuide. Por mais que tem dias que a gente não consegue e tem dias que a gente só quer ficar deitado, só quer ficar quietinho ali, faz um esforço, vai fazer uma caminhada, vai ver a luz do sol. Ai, procura uma água para você entrar, sabe? Vai ler coisa boa, se alimente bem e suplemente as vitaminas necessárias para o seu organismo ficar bem. Eu espero que esse vídeo tenha sido bom para você. Se você gostou, já sabe, né? Deixa aquele joinha aí, aquele like especial, para que esse vídeo seja indicado pelo YouTube aí para mais pessoas. Deixa o seu comentário aqui. Quiser conversar, chama aqui, a gente bate um papo. E compartilha esse vídeo, se não é você que está precisando dessas dicas, mas compartilha esse vídeo para quem precisa, para quem você sabe que vive assim, extremamente preocupado, ansioso, ou triste, melancólico, que sofre com depressão ou com crise de pânico, ansiedade. Manda esse vídeo para quem precisa. Que Jesus abençoe a sua vida. Conhecimento, ele é libertador. Conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Que Deus te abençoe. Muito obrigada por ter assistido até aqui. São quase 20 minutos de vídeo, mas é um vídeo que eu quis muito fazer. Faz tempo que eu quero fazer, tem muito assunto sobre isso. Para que seja bênção para a vida de outras pessoas, assim como esses conhecimentos
são e têm sido uma bênção para mim, e um livramento de prisões, de estar presa em medicamentos desnecessários para as nossas vidas, tá bom? Papai do céu te abençoe. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.